Ora, muito boa tarde, meus amigos. Cá estou eu de novo, desta vez com uma grande reaction, a minha primeira aqui com o Ted. He never draws first blood, he only fights back. E hoje é o derradeiro, é aquele dia. Vamos ver hoje, pela primeira vez aqui os dois, e o Check e o Gizmo. O Gizmo aqui, hein? Vamos ver Rambo 5, o último sangue, o outro foi o primeiro. In the first movie, they draw first blood. In the second movie, he is fighting for his country. In the third movie, he fights to save his friend from the Soviets. In the fourth movie, he fights to save the people of Burma. And in the fifth movie, he's going full Logan style to kick ass and kill them all. The grandpa is back. The grandpa of John Wick. The grandpa of John Wick is teaching him how to kill them all. E hoje chegou o dia, meus amigos. É agora, Ted, you're a mean motherfucker. E agora eu e tu vamos ver o Rambo a destruí-los todos, a barrê-los todos. Porque o Rambo sabe para aquilo que vai e mandou uma prenda para mim e diz: está aí, para ti. A faquinha enferrujada do nosso amigo Rambo. A gente estamos prontos. É a bombá-los todos, é a barrê-los todos. Agora é que é, chegou a hora da verdade e é ver o Rambo. Rambo! Vocês não sei se se lembram, mas o gajo até lançou uns desenhos animados aí há uns anos. Que eram uns grandes desenhos animados do Rambo, o gajo a esfaqueá-los todos, a arrebentar com eles todos e a explodir com eles todos. Que até só ouvia logo assim no início: Anywhere and everywhere, the forces of General Warhawk threaten the peace of loving of the world. There's only one man to call. E depois o Colonel Trotman agarrava no telefone: Get me Rambo. E a música: E o Rambo a matá-los todos, a esfaqueá-los na cabeça e o caneco a arrebentar com eles. Eram uns desenhos animados para 18 anos, a barrê-los todos. Por isso chegou a altura da verdade. E a altura é agora. Estás pronto? Vamos a eles. Isto é que eu bem sabia que o gajo estava lá no rancho do pai. Ei, o homem é cavalo, a bombar os tantos. Música do Old Town a bombar os tantos. E ela afiada, aí está ela. It's showtime. Este setembro a barrer-nos todos. Era capaz de ver um filme disto todos anos. Ai, o homem já a fazer as porquilhas e o cara é que vai arrebentar com eles. Já sabe, o arco. Parece Napalm, parece o Apocalipse, não. Isto é que é Rambo, meus amigos, que a musiquinha do Clint Eastwood a bombá-los todos. Coming soon nos cabrões todos. É para isto, meus amigos, é para isto que nós pagamos, é para isto. Então, o que é que achaste, Ted? O Rambo vai isso todos. É um grande filme, pá. Hã? Check. Isso é muito bom. Gizmo, como é que é? Isto aqui é, pá. Isto é o Rambo. A gente, quando compra bilhete para ir ver o Rambo, a gente sabe para aquilo que vai. Um gajo compra a cadeira inteira e só fica na pontinha da cadeira. A gente compra a cadeira inteira para lá estar a ver este grande valente filme e só fica na ponta. Com um gajo já não aguenta, eu então nem me consigo sentar. É em pé, quando foi o Rambo 4, era em pé com o canhão a amarrá-los todos. A amarrá-los todos, a barrê-los todos. Arrei. Por isso é que eu digo, meus amigos. Isto é muito bom, isto é muito bom. Preparem-se. O dia 20 de setembro chega depressa. E vamos ter o Rambo 5 a bombá-los todos. Terminator, já, o John Wick foi agora. Epá, isto é bom demais. A Lionsgate é detentora de muitas franchises. E agora a gente vai ter filminhos destes a bombar. Isto é que são os verdadeiros heróis, a essência da guerra, a bombá-los todos. Para fim ver um Rambo, um Terminator e um Liam Neeson a barrer-los todos, está só sempre a ver super-heróis e o caneco. Também gosto, mas já chega. Pá, um gajo está a ser bombardeado com super-heróis de todo direito.
Que canada, quero é ver os verdadeiros heróis da ação a espetar as facas e a arrebentar com eles com forquilhas e marchas de ferro e canecas pelicam com eles todos. Isso é que é. Por isso é que eu vos digo, meus amigos, eu e aqui o meu amigo Ted, cá estaremos com a faca do Rambo para mais grandes reactions. De mim, do nosso amigo Ted, do Chucky, que és esta que eu sei, hein? Que achas de Rambo, não é para ti, tens a luta que é lá do voodoo, não é para ti. E o nosso amigo Gizmo, que está cheio de medo com o espete. Grande abraço e até à próxima reaction. Pode ser em breve ou pode ser depois. Grande abraço e até breve, meus amigos. Rambo! Rambo!